Bom, estou aqui para contar coisas. Estou aqui para revelar o que aconteceu comigo nos últimos 5 meses. Não é bem uma revelação, porque muita gente já sabe. Muita gente buscou se informar, muita gente foi atrás, muita gente já falou comigo. Mas resolvi gravar esse vídeo para deixar aqui disponível no canal para todo mundo que tiver dúvida perguntar o que aconteceu contigo. Vai estar aqui nesse vídeo explicado, tá? Essa minha ausência quase que completa da internet e de produção de conteúdo durante os últimos 5 meses. Os 2 últimos meses de 2022 e os 3 primeiros meses de 2023. Resumidamente, eu fiquei internado um bom tempo. Há pouco tempo atrás, eu dei uma entrevista, saiu uma matéria no UOL, aqui no Viva Bem, para a jornalista Laís Seguin, e eu contei a minha história. Né, sobre o que aconteceu comigo. Mas a minha ideia com esse vídeo é contar de forma mais detalhada. Mas essa matéria aqui, para quem quiser um resumo, o link está na descrição desse vídeo, também está fixado no meu Twitter. Mas eu tô aqui para contar essa história da matéria com mais detalhes. O que aconteceu foi o seguinte: ano passado eu estava num momento bem complicado de saúde, porque durante a pandemia, ou seja, 2020, 2021, eu ganhei muito peso. No ano passado, em 2022, eu tive Covid. Os problemas de saúde que eu já tinha se agravaram mais depois da Covid. Minha respiração piorou mais, meu cansaço aumentou muito. Então, eu precisava fazer alguma coisa para frear esses problemas ou começar a trabalhar para melhorar eles. E o rádio está aqui correndo para lá e para cá. E essa solução me veio à mente de buscar ajuda numa cirurgia bariátrica, ou seja, redução de estômago com o objetivo de perda de peso e ganho de saúde. Fiz todos os procedimentos necessários, fui numa consulta com o médico, o cirurgião, para me informar, para fazer a primeira consulta, fiz todas as avaliações necessárias, exames de todos os tipos, para saber se eu estava apto a fazer essa cirurgia, consulta com um psicólogo, consulta com um endocrinologista, exame de sangue, exame de, enfim, todo tipo de exame possível. Isso levou mais ou menos um mês com um plano de saúde que eu havia contratado na época. Fiz tudo com o plano de saúde, deu tudo certo. E nesse um mês eu fiz todos os procedimentos pré-cirúrgicos até finalmente marcar a cirurgia para o mês conseguinte. Ou seja, eu fiz todo esse processo em setembro, e aí no final de outubro eu finalmente consegui fazer a cirurgia. Cirurgia foi feita dia 31 de outubro de 2022, deu tudo certo de início. Eu fiz a cirurgia, voltei para o quarto no hospital e no dia seguinte eu tive alta para casa, ou seja, saí do hospital, né? E em casa eu ia continuar com os cuidados, né, pós-cirúrgicos, todos os cuidados, e começar a minha nova dieta, que para quem faz essa cirurgia é uma dieta líquida de início e depois você vai evoluindo para até você voltar a comer normalmente depois de alguns meses. Já estava tudo preparado para isso, programado para isso acontecer. Mas aconteceu um problema. No mesmo dia que eu voltei para casa, de noite eu comecei a sentir muitas dores na barriga, mais ou menos na altura do estômago, não consegui dormir. E no dia seguinte, a Aline, minha esposa, me convenceu a mandar mensagem pro médico que me operou e buscar ajuda. Isso a gente fez e ele indicou a gente voltar para o mesmo hospital, que aliás é o Hospital São Lucas, esse aqui que está aparecendo na tela, em Copacabana, aqui no Rio de Janeiro. E lá no hospital a gente deu entrada na emergência para fazer exames, descobrir o que estava acontecendo. Fiz exames de tomografia para descobrir o que estava acontecendo no meu estômago, e aí chegou-se à conclusão de que precisaria de uma nova cirurgia. E essa cirurgia seria um pouco mais complicado, eu ficaria mais alguns dias no hospital. O médico, se eu não me engano, na época disse que seria de entre 5 a 10 dias, e depois esse problema se resolveria. Só que não foi bem assim. No dia 2 de novembro, essa cirurgia foi feita e aí eu não acordei mais. Eu saí da sala do centro cirúrgico, da sala de cirurgia, fui direto para o CTI do Hospital São Lucas, que é o centro de tratamento intensivo, para onde vão os pacientes que estão em estados mais graves. E eu estava em estado bem grave. O que aconteceu, resumidamente, que esse problema depois da primeira cirurgia é que uma parte do meu estômago necrosou e deu essas dores muito grandes que eu estava sentindo, e se não resolvesse eu poderia morrer de uma falha do meu órgão, de um dos órgãos mais importantes, que é o estômago. E aí, desacordado depois dessa segunda cirurgia, fui para o CTI e lá comecei o meu tratamento, mesmo sem saber, porque eu estava dormindo. E assim fiquei por muitos dias.
Eu fiquei em coma, digamos assim, durante 17 ou 20 dias. Eu fui acordando aos poucos, recobrando os meus sentidos. Chegava a abrir o olho, mas não interagia com as pessoas. Aquela história quando você tá muito sedado e você acaba não lembrando muito das coisas no início, até que você recupera a consciência por completo. Durante esse processo de recuperar a consciência, foram mais alguns dias, então dá pra dizer que eu fiquei 20 dias desacordado. E aí, depois de acordar e estar completamente consciente, que aí eu recebi a visita dos meus familiares, a Aline foi lá, meus pais estavam indo também todo dia junto com ela, e aí que começaram a me explicar o que havia acontecido. Né? Ela foi uma das pessoas que me contou que eu estava dormindo há tanto tempo, me contou que deu complicações na cirurgia e que eu, infelizmente, estava internado no CTI sem nenhuma previsão de sair. Isso foi lá pro final de novembro. E o meu estado era ainda delicado, ainda que muita coisa grave já tenha passado naquele momento, né? Depois de acordar e depois, enfim, depois de muito tempo eu fiquei sabendo de várias histórias que aconteceram enquanto eu estava desacordado, situações em que eu simplesmente quase fui, né? Quase morri, literalmente. Situações em que profissionais de saúde, fisioterapeutas, médicos, enfermeiros ficaram no meu leito durante horas tentando me recuperar, tentando fazer eu voltar a respirar, porque eu tava com, né, desaturando de respiração, crises respiratórias, que eu tava entubado. Eu fiquei entubado durante essa minha estadia no CTI. Eu fiz traqueostomia, que é quando você bota, né, eu tenho até a cicatriz aqui no pescoço ainda, que é quando você bota aquele tubo aqui. Então, tipo, foi uma situação bem grave e eu só descobri essa gravidade de verdade muito tempo depois. Mas depois que eu acordei no CTI, eu comecei a minha reabilitação a partir dali mesmo. E essa reabilitação consistiu em não apenas tomar os remédios que me davam lá e tudo mais, mas também fazer a minha fisioterapia, porque como eu fiquei muito tempo desacordado e tomando medicamentos para relaxar os músculos, os meus membros praticamente atrofiaram. Quando eu acordei, eu não tinha nenhum movimento, quase, eu só movia o pescoço, a cabeça para um lado e para o outro. As mãos e os pés e as pernas mal se moviam. Eu estava com o corpo bem inchado, porque eu estava deitado, imóvel, sem, né, sem me mover de forma nenhuma. E, resumidamente, só me restava fazer a fisioterapia para poder começar a reabilitar meus movimentos, tomar os remédios e acompanhar o tratamento e ser, literalmente, paciente. Era isso que eu estava sendo ali, um paciente, esperando a minha reabilitação ficar ok e também esperando o tempo passar para, enfim, eu ir para casa, mas mal sabia eu que ia demorar bastante ainda. Mas, assim, infelizmente eu estava num ambiente muito bom. O Hospital São Lucas, ele foi muito bom durante minha estadia lá. Os profissionais que cuidaram de mim foram excelentes, todos eles. Tanto da enfermagem, quanto fisioterapeutas, os médicos que cuidavam de mim no leito. Depois de algum tempo, no final de dezembro, eu fui transferido do CTI para um quarto no São Lucas. E aí meu tratamento começou a andar um pouco melhor, porque no quarto a gente tinha mais tranquilidade, um atendimento dos profissionais de saúde, né, ainda mais atenciosos, que cuidavam de mim lá no quarto, continuavam a fisioterapia, continuavam administrando os remédios necessários. E nessa situação, nesse cenário, no quarto eu já estava bem melhor, eu já conseguia mover algumas coisas, as mãos, já tinha mais equilíbrio do meu tronco, já tinha mais equilíbrio do próprio pescoço, mas ainda assim ia demorar bastante para eu voltar para casa. Eu passei Natal e Ano Novo internado, sem poder falar praticamente nada, porque eu ainda estava com a minha traqueostomia e isso me impedia de falar sem o encaixe de uma válvula para isso. E aí eu passei a virada Natal e depois a virada do ano de 2022 para 2023 no quarto, só ouvindo o som dos fogos à distância da Praia de Copacabana, em tempo real. Mas, como eu disse, a evolução no quarto foi bem melhor. A gente conseguiu, principalmente a fisioterapia evoluiu muito lá. O movimento dos meus pés começou a voltar, o movimento das minhas mãos começou a melhorar. Lá pro final de janeiro foi o momento que eu voltei para as redes sociais, porque eu já tinha firmeza nas mãos para segurar um celular e digitar, coisa que eu ainda não tinha. Ou seja, vocês me acompanharam completamente offline durante todo o mês de novembro, dezembro e boa parte de janeiro, só acompanhando atualizações sobre a minha saúde nas redes sociais da Aline, que fez todas as atualizações possíveis para todo mundo se informar. E aí,
mais pro final de janeiro que eu comecei a voltar pra internet, comecei a voltar a interagir com as pessoas, e isso vocês acompanharam nos posts, né, nas minhas redes sociais, principalmente Twitter e Instagram. E assim a gente foi, a evolução continuou, o tratamento de fisioterapia continuou, até que no final, no início de fevereiro, exatamente dia 2 de fevereiro, eu consegui dar meus primeiros passos, que foi um grande marco durante essa estadia. Consegui andar, obviamente, com o apoio de um andador, esse aparelho aqui que está aparecendo na tela, né, que é um apoio de metal para você se firmar em pé. E pouco tempo depois, no dia 6 de fevereiro, eu fui transferido para um outro hospital. A minha estadia ali no São Lucas já não era mais possível, porque é um ambiente hospitalar muito amplo e tem riscos de contaminação. Eu já estava bem clinicamente e eu não poderia continuar muito tempo no hospital por vários motivos. Este era um deles. O plano de saúde também entendeu que tudo que era necessário para ser feito ali no São Lucas já tinha sido feito, e aí eu precisava continuar minha reabilitação em outro lugar. Este outro lugar ou era minha casa ou era um outro hospital, uma outra clínica de menor porte para focar na minha reabilitação. Como eu não tinha condições de ir para casa ainda, a gente foi para esse outro hospital, que foi a segunda fase dessa jornada. Esse hospital, infelizmente, foi em Niterói, que é bem distante da minha casa, tão distante quanto Copacabana, mas ainda tem o problema de cruzar a ponte Rio-Niterói e ir para outro município, que não é o Rio de Janeiro, é Niterói. É uma clínica, um hospital de pequeno porte chamado Clinicare, focado em reabilitação de pacientes. Tem muitos pacientes idosos lá que fazem fisioterapia, que estão em estados diversos e variados. E nesse hospital eu fiquei mais um tempo, mas bem melhor, simplesmente bem melhor. Foi quando eu voltei a interagir muito com as pessoas online, foi quando eu comecei a receber muito mais visitas de pessoas. Muitas pessoas queridas me visitaram no São Lucas depois que eu fui para o quarto, mas lá nesse segundo hospital outras visitas também vieram. Foi muito legal receber todo mundo. E a minha evolução andou ainda mais, felizmente. A fisioterapia lá também foi feita com bastante esforço, né, da minha parte, e com variedade de atividades, isso foi muito bom. E isso me permitiu evoluir bastante, não só para andar, ainda que acompanhando o andador, mas também para ter força nos braços, poder levantar os braços, levantar peso, sustentar, conseguir comer com um talher sozinho, coisa que no São Lucas eu não conseguia muito, escovar meus dentes, coisas básicas que a gente acha que a gente nunca vai desaprender a fazer, eu não estava fazendo. E aí a gente conseguiu reabilitar muito disso nesse segundo hospital que eu fiquei. E aí nesse segundo hospital em Niterói também eu fiquei, a minha ideia era ficar um mês só, mas infelizmente não foi possível, por uma série de fatores, né, questão de adaptação ao novo ambiente. A gente teve carnaval, que foi uma semana inteira, é uma semana inteira onde o Brasil para, então eu tinha que fazer um exame, não consegui fazer o exame na semana de carnaval. Enfim, uma série de coisas que infelizmente me mantiveram lá por mais tempo que eu gostaria. E aí eu fiquei 2 meses praticamente nesse segundo hospital, quase o mês inteiro de fevereiro e o mês inteiro de março, novamente, focado na reabilitação e focado em me recuperar totalmente, ainda que não fosse tão possível. E aí finalmente, depois de 5 meses exatos praticamente, porque eu internei, eu voltei para o hospital lá atrás em 2 de novembro e internei no dia seguinte no CTI, dia 3 de novembro, e aí em 3 de abril foi o momento da grande emoção, que foi o momento quando eu voltei para casa, que eu recebi a alta desse segundo hospital, que eu já estava, não pleno, mas já estava apto a vir para casa, né, para continuar meu tratamento em casa. Aí o plano de saúde forneceu tudo que é necessário para continuar meu tratamento em casa. Visitas de enfermeiros, visitas de médicos, visitas de nutricionistas e de fisioterapeuta. Né, principalmente fisioterapeuta, para poder retomar a minha reabilitação, continuar o que estava sendo feito no hospital, porque eu ainda tenho uma longa jornada. Em relação aos problemas que aconteceram no ano passado que me levaram a fazer a segunda cirurgia, eles estão resolvidos, né? Agora a questão principal é a fisioterapia, porque vocês me veem mexendo aqui os braços, interagindo, mexendo, falando com a câmera, parece que está tudo bem, mas não está. Eu ainda não tenho total movimento dos pés, principalmente. As minhas pernas não estão com força completa, então eu preciso reabilitar principalmente essas partes. Eu fiz um exame para verificar os músculos
das pernas, principalmente, né, nesse segundo hospital. E um neurologista que me atendeu lá diagnosticou que eu tô com algo chamado neuropatia axonal. Resumidamente, meus músculos não estão dando a resposta que deveriam dar para os meus membros se movimentarem totalmente. Mas, segundo o neurologista, esse quadro é reversível, só que precisa de muita fisioterapia durante um longo período. Ele estima que isso leve de 1 a 1 ano e meio para eu estar 100% de novo como eu estava antes da cirurgia, mas é claro que ao longo desse caminho pode ser que eu reabilite mais e isso me permita ter mais liberdade de movimento, poder sair de casa, coisas que não são possíveis agora. Dentro de casa eu ainda estou andando com um andador, mas andando muito bem, muito melhor do que eu estava andando nas duas clínicas, tanto no São Lucas quanto no Clínica depois, e tentando viver minha vida, né? Ou seja, tendo meus hobbies, tendo meu trabalho, meus trabalhos, um deles é esse aqui, fazendo tudo o que eu não conseguia fazer no hospital, seja por conta de eu não estar na minha casa com as minhas coisas, ou por conta de limitações físicas, como eu tinha há alguns meses, algumas semanas. Então, resumidamente é isso, quer dizer, resumidamente não, com mais detalhes é isso. Mais detalhes, principalmente em relação à entrevista que eu dei, que eu falei no início do vídeo. Esse é o primeiro vídeo que eu tô gravando desde que eu retornei do hospital, mas eu quero voltar a produzir meu conteúdo, eu quero voltar a gravar mais, eu quero voltar a fazer tudo que eu fazia antes com vocês e pra vocês. Já voltei a fazer lives também de gameplay lá na Twitch, a galera assistiu, foi muito bom. Mas eu quero voltar a produzir por completo. Então vamos voltar a ter vídeos aqui nesse canal, vamos voltar a ter coisas no meu Instagram, coisas no TikTok, conteúdos diversos. Desde já aceito sugestões do que vocês querem ver nos comentários. Esse vídeo foi um pouco mais sério, um pouco mais contido, porque ele é para ser mesmo informativo, né? Não tem nada a ver com o meu conteúdo, mas eu senti que eu precisava registrar essa explicação detalhada, porque, enfim, ainda tem gente que me pergunta o que aconteceu, então pode ver esse vídeo e se informar, e é uma coisa que também vai ficar registrada, porque é uma coisa que eu nunca vou esquecer, né? É uma coisa que marca a vida da gente, quando a gente passa por uma situação tão grave, tão perigosa e tão sensível como foi, né? Afetou não só a mim, mas toda a minha família, amigos que ficaram preocupados, vocês, né? Quando eu tava no CTI, a Aline me mostrou muitas mensagens que vocês mandaram, ela lia para mim do lado do meu leito, sabe? E isso me marcou muito, foi um dos momentos que eu mais lembro, assim, com muito carinho de tudo isso ruim que eu passei. Teve esses momentos que foram muito tocantes e que eu vou lembrar para sempre. Então esse vídeo é para deixar tudo isso registrado, explicado e para dizer que eu tô de volta, finalmente, e vamos ter muita coisa aqui para ser feita. Muita coisa para vocês assistirem e consumirem. E para finalizar, eu quero deixar só o meu agradecimento a todos os profissionais de saúde que cuidaram de mim, né? Tanto no São Lucas quanto no Clínica E. Todos sem exceção. Claro que tem uma ou outra pessoa que se marcou mais, que a gente teve mais contato. Mas, enfim, eu dei muita sorte de pegar muita gente boa pelo caminho, que cuidou de mim. E, enfim, poderia ter sido muito pior. Poderia de verdade ter sido muito pior, mas felizmente eu estive em boas mãos e felizmente não foi dessa vez. Felizmente tô aqui para contar essa história para vocês. Valeu? E é isso, esse vídeo fica por aqui. Agora no final um pouco emotivo, então eu vou parar de gravar antes que eu comece a chorar mais aqui para vocês, tá bom? Até o próximo, galera. Valeu. Tamo vivo.